Pessoal, tá animado porque hoje vai ter Papazone aqui. E sabe que onde o Papazone chega é show completo, né? É um verdadeiro show, vai ser muita confusão, top, vai ser zoada. Bom dia no melhor hotel do mundo. Ei! Ei! Bom dia, fofinho. Só negociando as coisas. Ai, Cadu, eu pisando nesse porcelanato caríssimo. Essa escada de milhões. Ai, que tudo. Eu tô muito chata. Gente, eu não posso chegar onde eu vou. Breve, que vocês não sabem, eu não posso contar agora de qualquer jeito. Então por isso que eu passei aqui em Reinaldo, um dos melhores cabeleireiros aqui de Porto Seguro, pra ele dar um tchan, fazer meu pezinho, pintar, limpar minha sobrancelha, pra mim chegar lá belíssima. Porque eu não sou a trucosa da Cadu, não, viu? Eu não sou a trucosa da Cadu que fica dando truque, fazendo um pix agendado, dando um golpe no povo, viu? Quando ela colocia. Ah, ontem ela fez uns 10 pix agendados, dando um golpe no povo. Olha, topei aqui a fulana de Patinga, Belo Horizonte. Sai de junto dela, Cadu, pra você não roubar o cabelo da mulher. Viu? Aqui é o maravilhoso também, de Patinga, também, Belo Horizonte. Isso. A Dalia é maravilhosa, tá tirando a foto. Gostei do biquíni, viu, fia? Já quero que tu me empreste pra me dar um truque. Lá gostei do bofe dela, que era a minha parte. Tu gostou de quê? Do bofe dela. Bate! Bate! Ela é vagabunda. Olha, tem uma seguidora maravilhosa aqui de São Paulo, mas que mora na Real da Ajuda e vende os babadinhos assim maravilhosos. Olha as bolsinhas, gente, pra vocês comprar, pra pôr o celular na praia. E é bem praiana, né? Bem legal. Aqui é de botar no cabelo, né, mamãe? Mas desencoste, Cadu, eu conheço. Eu, pelo amor de Deus, tira Cadu de onde tu. Quando vê ela, a gente chama e come. Disse o Juninho que mandou, que ela é maravilhosa, minha seguidora. Ó, vocês vão se apaixonar. O tema dessa novela agora fala... Não, vocês vão rir e se emocionar sobre uma pessoa, aquele povo que diz que é rico, que mora aqui, mora ali. Eu tô aqui, tô em São Paulo ganhando muito dinheiro. Quando vai ver, tá fazendo o quê? Eu vou pegar você, porque eu não sei porque você faz essas perguntas. Você tá louco, amigo? Você é cheio de luz própria, você mandando tudo, você é o rei, você é empoderado, homem de números. Para com isso, Rick. Segue ele aí, gente. Pra vocês pra estar perguntando isso, eu vou responder logo de vez. Rafaela vai ter sim, vai voltar a novela Rafaela. A terceira temporada já está sendo toda programada e escrita. Mas primeiro a gente vai começar outra, da Finessa. Depois vem de novo Rafaela com tudo. Aguarde. Com certeza, Bombom e Gustavo não pode faltar da nova novela. Olha a capivara vindo meus stories aqui, me mostrando, ó. A seguidora aqui, que eu tô atravessando aqui a balsa. Com certeza não pode faltar Bombom e Gustavo. Inclusive, Gustavo que me ajuda a escrever as novelas, gente. Amigo maravilhoso, eu tô indo pra São Paulo amanhã, vira amanhã não, depois de amanhã eu fico em São Paulo aí, até dia 4, e dia 4 eu vou pra um lugar que eu não posso falar ainda, que é novidade, que é um lugar onde vai ser gravada a nova novela, que vocês vão ficar loucos, sabe? Amiga, nessa novela nova a gente vamos abordar várias coisas, o preconceito com o homossexual, não pode faltar, vamos abordar também o homem solteiro criando um filho sozinho, porque já tem várias mulher criando um filho sozinho, mas e o homem solteiro, alguém já viu? Como eu queria estar perto de você. Queria, vida, queria muito. Você mora aí, é? Bom show pra você. Tenho certeza, o Gustavo Lima vai arrasar. Vai ser um showzão. Ai, eu não queria perder, mas infelizmente eu tô no Brasil e moro no Brasil. Sereno de ser. Em toda noite no meu quarto vem me entorpecer. Tava com saudade dela. Fez o quê? Feijoada. Ela fez feijoada. Cagou na feijoada e quer que eu coma. Dentro do seu quarto, toma, toma, babuba. Dentro do seu quarto, toma, toma, rebolada. Toma, rebolada. São 25 anos construindo sonhos. Quem é que não sonha em construir ou reformar o seu imóvel? Eu sonhei e com a Buriti realizei. É o que, fulano? Passou empurrando aqui. Ele
cadê ele? Cadê, fulana? Cadê ele? Vou pegar, viu, fulana?